Saudações terráqueos, aqui é o Wesley Andrade e você está no canal ETs Etc. Seja bem-vindo. O caso a seguir foi gravado em 17 de agosto de 2020, às 21 horas e 15 minutos, em Hayley Beach, Cornwall, Reino Unido. Um morador da região filmou um objeto com um gravador de tela do seu computador. O objeto brilhante estava estacionário sobre o mar e de repente disparou a grande velocidade para a esquerda. Parou novamente por uns 30 segundos e depois disparou para cima. Entrei em contato com o autor do vídeo para saber mais sobre o avistamento. Confira o que disse a testemunha. Abre aspas. Sintonizei a Hayley Beach Live Webcam para assistir ao pôr do sol e notei uma luz pequena e estranha pairando sobre o mar. Então, usei um gravador de tela de desktop para capturá-la. A luz então disparou repentinamente para a esquerda por uma longa distância, em alta velocidade, e parou bruscamente, onde simplesmente pairou novamente. Então, no final do vídeo, ele disparou direto para o céu, muito rapidamente, e desapareceu. Assista em tela cheia para melhor clareza. Fecha aspas. Confira, aguardo o seu like e o seu comentário. Thank you.